treta, hein? Agora espinha treta. Ah, eu já começo a andar bob quando tiver saindo já o giro certinho. E cai também. Às vezes cai. E o Felipe que não apareceu até agora? Tem que voltar com a caixa embora, será? Ficando cada vez melhor. Peraí, hein? Vou mandar um monte mesmo. Viu? Vai melhorando. Conseguindo pegar o jeito de ficar em cima da bike, aí só gira. Ixi, esse rodou com a roda no chão. Haja corte nesse vídeo, hein? Puta que pariu. Agora acabei de arregaçar a canela. Ô louco, só relou o pedal. Depois eu mostro a hora que eu tirar a câmera. Só relou o pedal, já fez 3 rasgos. Ah, já era. Depois continua, cansei. Só relou o pedal, rasgou assim. Não rasgou, só relou, arrancou a pele de cima. Mas olha, tipo, de brincadeirinha assim, só relou. Calor, calor. Aqui ó, encomenda do Luiz Felipe tá aqui e o moleque não aparece. Poxa, galera, que poxa vida, hein? Fiquei sabendo que o Luiz Felipe não tá pra cá essa semana, tá pra outro lugar aí. Aí ele não tá aqui, então. Então vou embalar a encomenda de volta na bike, amarrar tudo e partir. Valeu o rolezinho, pelo menos. Show de bola, hein? Então é isso, né? Aí a encomenda fica guardada e acho que semana que vem ele tá aí de volta. Semana que vem nós entrega a encomenda pra ele e lembrando... Link na descrição se vocês quiserem fazer alguma doação em dinheiro pra gente comprar a bicicleta pra ele. E também se quiser doar uma peça igual o Paulinho Sasaki fez, entre em contato comigo lá na página facebook.com/radicalmentecira e pede meu endereço, eu te falo, é nóis, você envia, demorou, valeu. É isso, arrumar as coisas e subir. Priu. Galera, agora no microfone, vamos conversar aí, juntar as coisas, ir embora e tchau. Meu, rasguei a bermuda, fez um furo assim, ó, um furo, um rasgo. Tá mó ventilando a bunda aqui.
Deixa eu apertar um pouco aqui para não virar. Aí, demorou. Tem que descer aqui, esqueci que tinha que descer. Será que eu dropo assim? Ficou mó torto. A hora que eu pus lá em casa, eu pus com ajuda. Já era. Vai ter que ser assim mesmo. Problema não. Vamos dropar. Ô, louco. Então, ó, vou deixar guardado essa encomenda. Semana que vem eu entrego pra ele. Semana que vem eu apareço aí de novo. Trago essas coisas de novo, venho do mesmo jeito e entrego pra ele as peças. E aí nós gravamos outro vídeo do mesmo jeito. Venho do mesmo jeito. Então é isso, galera. Deixa um like aí já. Aquele like da hora que vocês deixam sempre. Cansei de subir, não tô nem conseguindo falar. Então, se tiver insatisfeito com alguma coisa aí, tá dando dislike, então comenta pra eu saber o que é, pra eu poder melhorar, pra gente fazer um conteúdo 100% like, nada de dislike. Demorou? Ou se você apenas não gosta de mim, mereço dislike por isso, aí o problema é seu. Parece que tô com um escudo aqui, vou ficar de pé, senão vocês não vão ver nada da rua. Ai, que canseira, que canseira. Voltei com um taio na canela. E essa bermuda aqui é o terceiro rolê que eu faço com ela. Era uma calça. Uma calça mó velha. Essa calça deve ter uns 12 anos. Aí ela, acho que tá podre já. Rasgou na bunda. Então é isso aí. Pra quem não conhece essa campanha do Luiz Felipe, eu tô tentando arrumar uma BMX pra ele. Montar uma, tô aceitando doações em dinheiro, doações de peça. Qualquer coisa é bem-vinda. E estamos conseguindo já algumas coisas, ó. Tem essas peças aqui, tem umas peças que ele ganhou que tá com ele já. Então devagar a gente vai conseguindo montar uma bike pra ele. Vocês viram, o moleque anda mó bem aí com a minha bike, com as bikes dos outros assim que sempre aparece por lá. Hoje se ele tiver a bike dele, BMXzinha dele lá, ele vai. O moleque vai ter futuro na bike, assim. Ele curte muito andar. É isso então. Agradecer mais uma vez aí, Paulinho Sasaki. O cara mandou essas peças sem hesitar. O cara chegou e falou: tem umas peças aqui, vou mandar. Demorou, valeu. Paulinho Sasaki, gente firmeza. Show de bola, cara. É nóis, valeu. Olha isso, não deu um pedalzinho de lá até aqui hoje. Essa rua escura aqui, sempre tem gente escondida. Sempre tem gente escondida nas moitas, me observando. Galera, vamos acabar o vídeo então. É nóis, valeu, falou. Deixa aquele comentário aí, aquele like, aquele dislike. Deixa o dislike não, sério. Então é isso. Falou. Falou e até a próxima. É nóis. Muito obrigado a todos. Valeu, galera. Tchau. Se inscreve e mostra pros seus amigos. Falou. Fui.